Brasília, uma cidade muito conhecida no campo da política. Mas hoje vamos conhecer por um ângulo muito diferente, muito esquecido, mas muito importante também, o lado cultural. E um ponto muito importante da cidade é a Biblioteca Nacional. Hoje nosso documentário vai mostrar um pouco mais sobre a Biblioteca Nacional de Brasília, que é um patrimônio não muito conhecido pelas pessoas e que nós vamos mostrar melhor para vocês. Vem! A biblioteca fornece espaço para exposições. Todo mês, artistas, fotógrafos podem expor aqui. O tema desse mês é do Museu de Ciência e Tecnologia de Brasília. Agora vamos mostrar um pouco da exposição para vocês. Estamos aqui na Biblioteca de Brasília e eu vou entrevistar duas pessoas que acabaram de assistir essa exposição. Qual é o nome de vocês? Meu nome é Franklin. Patrícia. Vocês são daqui de Brasília mesmo? Eu sou de Fortaleza, mas já moro aqui em Brasília há alguns anos. E você? Eu sou nascida em Brasília, moradora. E vocês vieram fazer o que aqui na biblioteca? Na verdade, vim conhecer. Apesar de morar aqui há bastante tempo, eu nunca tinha vindo ainda. Achei bastante interessante, bem moderno, né, os equipamentos, eu achei muito, muito bonito. E o que vocês acharam dessa exposição que está aqui nesse momento? Bom, eu sempre acompanho, que visito regularmente a biblioteca, estudo. Então, assim, sempre eu vejo assim, exposições interessantes. Eu gosto, assim, que é bom, o pessoal sempre está mudando de tema. Eu achei interessante o tema que aborda. E você costuma vir estudar bastante aqui? O que você estuda aqui? Direito, em geral. Faz direito, faculdade? Eu sou estudante já, bacharel. Muito obrigada. Bom, aqui nós temos a sala de estudos da biblioteca, muito utilizada aqui em Brasília para os concurseiros. Meses em Brasília e este é meu primeiro sábado, meu primeiro fim de semana em Brasília. Me interessam muito os lugares culturais e os lugares onde há os arquivos do saber. Você compreende o que digo? O que falo? E então, porque acho que é um lugar onde há livros e arquivos de documentação sobre o país e mais países. Sempre muito significativo do que é o país ou a cidade. ¿Sí? Então, aqui na biblioteca me interessa a arquitetura, porque toda a arquitetura de Brasília é um evento em si, já é um evento de arquitetura mesmo. Você compreende o que tem, o que amo, o que falo. Ai, ai, ai. E me interessam também muitos ver que tipo de livro há aqui, que tipo
de Yoste, evidentemente o fundo brasileiro, porque estou aqui para conhecer mais sobre o Brasil, me interessa muito o Brasil, também para ver se há que tipos de livros estrangeiros há, se há em idioma estrangeiro, se há sobre países estrangeiros. Também me interessa ver como está todo o lado informático, se há livros finos, por exemplo. Sim, entendendo? Que urgente, sabe? E, bueno, é isso. Muito obrigada. Não, obrigada para vocês. Aqui na biblioteca, a gente tem também a sala de curso e o espaço infantil. Mas hoje, que é sábado à tarde, está fechado. Olá, como você se chama? Meu nome é André João. E você costuma frequentar a biblioteca? Frequento. E o que você faz aqui? Não, aqui venho para estudar para concurso, que é um espaço bem bacana, é aconchegante, é, mostra toda a engenharia daqui de Brasília, a modernidade. E eu só acho que aqui teria que o pessoal inaugurar logo os livros aqui para os alunos virem aqui de escolas públicas, de escolas particulares também, e pegarem livros emprestados aqui na biblioteca. Muito obrigada.